Fala pessoal, eu sou Mauro, economista do Porquê. Começa agora mais um episódio do Economista em Tudo. Para você que está chegando por aqui, eu convido a se inscrever no nosso canal e ligar o sino para receber as notificações. Toda semana de 3 a 4 vídeos novos. Também dá uma olhada no nosso site www.porquê.com.br, que tem bastante conteúdo escrito lá. Hoje eu vou falar dessa história das desonerações, reonerações. Tá? Então, o que aconteceu? Lá em 2011, no governo Dilma, foi dado foi concedida uma diminuição de impostos temporária para 17 setores. Como é que foi essa diminuição de imposto? Foi diminuído a contribuição patronal para o INSS, para a Previdência, que é o tanto que as empresas têm que dar para o INSS por conta das pensões que os seus funcionários irão receber no futuro. É a parte patronal. Então foi reduzido brutalmente essa alíquota, essa contribuição, para 17 setores. Tá? Isso aí era uma política temporária. E ela vem sendo, não deveria nem ser colocada em prática, a gente vai discutir aqui. Mas ela vem sendo renovada ao longo do tempo, e passou agora o Congresso, resolveu renovar e estendê-la mais uma vez. Só que chegou na mão do presidente Lula, muito provavelmente por indicação do Ministério da Fazenda, e ela foi vetada. Então a discussão agora é que isso deve voltar para o Congresso e se o Congresso vai derrubar o veto do presidente Lula. Então, para adiantar a minha posição aqui, eu acho que o presidente Lula está certíssimo em vetar. Isso é uma política muito ruim. Tá? Então, o argumento aqui é que essa política gera empregos, porque esses setores geram empregos, tá? Mas outros setores também geram empregos. Então, o primeiro ponto aqui é um ponto das contas públicas. Quando o governo faz isso, ele está abrindo mão de recurso. Não é que a situação está fácil das contas públicas. O governo a questão fiscal ela é complicada já há anos. Então, quando o governo abre mão de imposto, ele tem que arrumar imposto de outro lugar. Tá? Então, a sociedade inteira tem que pagar mais imposto para dar uma benesse para 17 setores, para beneficiar ali os trabalhadores daquele setor, obviamente, mas também os empresários daquele setor via lucros mais altos. Então a sociedade, você está transferindo recursos da sociedade inteira para um grupo muito específico. Outro ponto é o seguinte, o governo não precisa aumentar imposto, ele pode fazer dívida. Tá? Então pode, por exemplo, abrir mão desse recurso, mas faz dívida. Pô, faz dívida. As gerações futuras estão pagando para dar um benefício para um grupo muito específico novamente. Tá? E quando faz mais dívida, outro problema, né? Mais dívida, o perfil da dívida brasileira fica mais arriscado, né? Porque ela fica maior, e aí tem que pagar mais juro também. Então ela fica custosa para a sociedade como um todo, de novo, para um benefício de determinados setores. Tá? Então esse é o primeiro ponto, um ponto do lado fiscal, do lado das contas públicas, que é muito ruim. O segundo ponto é o seguinte, bom, eu aumento o imposto, eu diminuo o imposto para determinados grupos, eles ficam com um imposto relativamente mais baixo, mas outros grupos, o resto, os outros setores ficam com impostos relativamente mais altos. Tá? E isso é relevante. Então, se a gente olhar para a questão da reforma tributária, um dos pontos principais da reforma tributária é diminuir a dispersão de alíquotas entre setores. Tá? E isso é ótimo, isso aumenta a eficiência da economia brasileira. Por quê? Porque você tem uma dispersão muito grande de alíquotas, tem os setores ou determinados produtos pagando alíquota mais baixa e outros mais altos, não necessariamente os recursos escassos da economia, trabalho, capital, talento, isso vai para os setores que são ou firmas que são mais produtivas. Tá? Isso pode ir para setores e firmas que basicamente paga um imposto mais baixo. Tá? Então isso gera má alocação de recursos na economia. Não necessariamente os recursos vão para aquelas firmas, para aqueles setores que têm uma produtividade mais alta. Ou que os consumidores valorizam mais. Eles podem ir para setores que têm um tratamento tributário mais favorável. Tá? Então a reforma tributária está indo no sentido de diminuir essa dispersão de alíquotas, o que tende a beneficiar a economia brasileira em termos de eficiência. Ainda que tenha essas várias exceções que ocorreram, ela está indo no sentido correto. Tá? As desonerações vão justamente no sentido contrário, em que você aumenta a dispersão de imposto na economia brasileira.
Então, assim, para ser coerente da perspectiva de eficiência, isso não deveria nem existir, tá? E deveria acabar rapidamente. E o que a gente está vendo agora é uma continuação dessa política e ela está se tornando permanente. Ah, você pode falar assim, bom, mas diminuir o imposto sobre folha de pagamento não gera mais emprego? Tá? Então o argumento deveria ser para todas as empresas. Então a gente deveria estar tendo uma discussão aqui sobre desoneração para a economia como um todo. E é lógico, isso vai ter um custo fiscal. Então eu acho que tem isso aí, cabe uma discussão dos custos e benefícios disso. Mas para a economia como um todo e não para 17 setores. Então acho que não cabe esse argumento de que vai dar um benefício só para alguns setores. Tá. Bom, aí acho que a discussão, uma discussão relevante que tem aqui é falar assim, a hora que a gente retirar esse benefício, tá, e esse benefício deve expirar no fim do ano, se o Congresso não derrubar o veto do presidente Lula, ele expirará e o imposto voltará a ser o que era antes de 2011. Bom, isso não vai gerar perda de emprego para aqueles 17 setores, e são os setores que argumenta-se que geram emprego? Provavelmente vai, tá? Então, se você está aumentando o custo do emprego naqueles setores, eles provavelmente vão diminuir o emprego ali sim. Então, deve observar a gente sendo mandado embora, tá? Mas aí a política não é manter esse negócio para sempre. Se mantendo esse negócio para sempre, você tem o custo fiscal, o custo das contas públicas, e além disso, você tem o custo de perspectiva de eficiência, tá? Isso aí está se mantendo para sempre. A prescrição aí, no caso, é você ter políticas que amparem esses trabalhadores que perdem emprego e que vão precisar se recolocar em outros setores, tá? Ou em outras empresas. Então, a política ali é uma política que também é temporária, né? Porque até esses trabalhadores se recolocarem, ou alguns não vão conseguir se recolocar e vão acabar se aposentando. Então, acho que a política correta aqui é você ter alguma coisa ali, alguma política pública que ampare esses trabalhadores, tá? A eles fazerem a transição para outros empregos e não ter um custo tão alto em cima deles. E, além disso, eu acho que o momento agora para você retirar as desonerações, para reonerar, ele é propício também nesse sentido, porque a gente está num período de desemprego baixo, um desemprego historicamente baixo na economia brasileira. Então, quando você tem desemprego baixo, esse custo das pessoas se recolocarem, ele tende a ser mais baixo, né? Então, além de tudo, o momento agora é muito propício. Acho que foi ótimo o presidente Lula ter vetado, foi um ótimo sinal, na verdade, do comprometimento com tentar, pelo menos, diminuir o rombo nas contas públicas e aumentar a eficiência da economia brasileira e ser coerente com a reforma tributária. E eu espero que o Congresso não derrube o veto e que essa política ela seja enterrada de uma vez por todas. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. A gente volta a conversar mais na semana que vem. Dê uma olhada no nosso site. O endereço é www.porque.com.br. A gente também tem as redes sociais no YouTube, no Facebook, no Instagram e no Twitter. E é isso aí. Um abraço!